Não vai ver manobre sozão. Oi, esse tá é de 12, meu filho. Eu vou meter marcha. Você é doido? Olha o X-Zé. Oh, vou trocar aqui, ó. Catira, eu troco no cavalo aí, Zé. E aí, rapaziada, o que que pega? Vou estar colando no encontro. Qual que é o nome lá, Marlin? Sei não. Eu também nem sei o nome, tá ligado? Vou estar filmando lá pra vocês lá. Aquela festa toda que vocês estão ligados. Só manual. Então vem acompanhando o vídeo. Achei um lote aqui que eu vou falar com vocês. Esse lote aqui tá parecendo a 040. Sem caô. Olha o tamanho do lote, mano. Ô Zé, esse lugar é longe demais, viado. Ô, e esse lote aqui é o mais doido que tem. Sem bravo. Já tô colando aí, os caras já reconheceu nós. E o Marlin colocou eu na contramão. E a placa quebrou. Demorou, manda um salve. Vamos ver o que, que eu vou arrumar aí hoje, que eu tomei frango. Hoje já vai tirar soltinho, demorou? Demorou. Hein? Que isso? É lógico que dá, é só encostar, pô. Os caras brigou, eu tive que meter o pé, né, mano? Porque você tá ligado? Eu sou da paz, eu nem gosto de confusão não, tá ligado? Mas no mais é nóis, vem acompanhando o vídeo aí. Então, rapaziada, já encostei aqui, né? Vou tá filmando ali pra cima ali, pra nós ver de que pega. E eu vou falar com você, Marlin fez eu andar pra caralho. Sem brava, tem até os pangaré aqui. Prazer, meu nome é Zé, isso aqui é meu pangaré. Oi, tem cavalo, trem. Esquece. Tá lotado. Ô Marlin, não quer saber não, filho. Você vai arrumar água pra nós. Foi no trem? Matado? Ai, esquece. Ô, viado, cadê seu pai? Que Carlos pai? Vito. Você é doido? E eu que sou pai dele? Ah, só, é bota fé. Toma aí, ó. Tá lotado aí, ó. Vê se eu gravo ali, né? Pega, viu? Tá lotado, mano. Pela da ideia, Carlosito, seu fã, viado. É nóis. Põe no freio. Toma aí, ó. Põe no freio. Só o caroço, ó. Só o caroço. Olha. Quase que dá ruim, mano. Rapaziada, interrompendo o vídeo aqui rapidamente pra tá falando pra vocês. Você que tá querendo ser um digital influencer, tá querendo ganhar seguidor, já chama nesse Instagram aqui que eu vou estar presenteando vocês, em primeiro lugar, com uma bicicleta motorizada zero. Em segundo lugar, aquele quadro perifa que era meu. Em terceiro lugar, um pix de R$100 na sua conta aí, pra estar ajudando vocês. Demorou? Então, quem tiver o real interesse em ser patrocinador, já chama nesse Instagram aí, só quem tiver interesse. Agora, quem for quiser, tipo, ah, como é que vai participar do sorteio? Assim que a foto sair lá, é só você seguir as regras lá, que você vai estar participando do sorteio. Demorou? Então, vem ser um patrocinador do meu sorteio, e é nóis.
Nussa semana. Que porra é essa, meu filho? Tá gangorrando. Levou, viu? Levou. Não tem boi, mano. Enquanto pela hora. Seu fã é gay. É, nós tamo junto, pô. Que aí, joga. Quer tirar um print do vídeo aí? Uai, com tá a ligado? Fotinha? Aí. Ela festa. Vai postar hoje o vídeo? Não. Tem que editar primeiro, né? Dessa vergonha, eu vou até embora. José, fui mandar um rapadão aqui, o cara nem falou que tava no arame. Ele não pergunta, tropinha. Já passei, foi logo vergonha. E agora? E agora, normal, cai e levanta. Não, agora minhas costas tá doendo, meu caralho, mano. Não, mano. Foi mal, viado. Não, tá suave, mano. Não, você é doido. Por causa que ele não avisou, né, mano? Esse aí eu nunca tinha visto, não. Toma. Ó, oh, pôs no freio, você viu, né? Tá tendo até meio de rua, assim. Pangaré também. Cadê o vacão? Meio de rua, o moi tá rolando solto, dá um salve aí. Salve. Qual é, meu filho? Qual é? Suave. Cadê ele? E o Carlos Bicho? Tá lá no barraco dele. Tá lá em casa. Você sozinho? Eu. Você é animado. Vem eu e o mano ali, ó. O Marlinho. Paguei não? Eu sou capando aqui, velho. O cara deixou parar. Vai fundir. É só nós descer do lado deles explodindo que é gão. Oi, está é de 12, meu filho. Eu vou meter marcha. Você é doido? Olha o X, Zé. Ô! Oh, vou trocar aqui, ó. Catira. Eu troco no cavalo, hein, Zé. Faz catira. Motorizado agora. Tá bom, mano. Top. O viado vai aparecer no canal do Carlos Vitor. Ô, mano, o Marlin me abandonou, Zé. O cara sumiu. Fala, Bra. Bateu no menino agora. Ô, oh. Zé, pra mim ir embora, você não quer fazer uma catira comigo, não? Deixa minha bike, você tira o cavalo. Ah, você está com medo? Ô, oh, calma, meu filho, ó. Oh. Oh, os caras, Zé, tudo apavorado. Ó. Oh. Eu não vou nem correr, não. No estatuto de idoso, viado. Mete o pé, mano. Arranca essa placa aí, ó. Tá lá. Você vem avançando, tá, papai?
Não, calma, senhor, não apavora não. Qualquer coisa eu ligo pro meu pai. Cola aí pra nós tirar aquela foto. Cola aí, cola aí. Que isso? Não, mano. Tava pela ordem, mano. Calma, Zé. Não, mano. Arranca essa c*** desse trem. A chave ele aqui, mano. Que é isso aí? A munição da 12 dele. Vou tirar a roupa, nega. Oh, oh, sai, sai, sai. Calma, calma, calma. Sem brava. Deixa eu falar com vocês. Eles... Eles estão vindo. Eles estão tudo parado ali, tá ligado? Olha lá, ó. Ele já chamou, foi o reboque. E eu não sei se eles vão levar as bikes ou se é os motores.